Vamos para a seleção de agentes, então, da Aston. Já apareceu até para salvar um round ou outro ali inicialmente, mas realmente a Loud não deixava com que buscasse tanta coisa. E a Fúria agora vai selecionando seus agentes, né? Já está com seu Soul, Mina Buzeira, Mazin de KO, DGzinho de Jet. E temos ali também o QCK com a Killjoy. Do outro lado, deve ser a mesma coisa. Como o Spaka falou, né? As composições não devem alterar em nada aqui nesse mapa da Aston. Já está ficando bem estável aqui essa composição que foi popularizada pela Loud. É isso. Agora uma dúvida minha, eu tô maluco ou esse é o único mapa que o Twist joga de homem? Cara, eu acho que você não está maluco, né? Pode... Acho que é, né? Acho que é. É. Acho que é. Acho infelizmente que é. É, XRM. Acho que na Lotus ele tá double controlador também, né? Aquela Lotus que apareceu. É. Foi de... Não foi de homem? Ou não, foi de Harbor? Jogaram Harbor e Viper. Harbor e Viper normal. Ah, então é isso mesmo, você está correto, XRM. Parabéns. É isso. Não, é só... Só uma curiosidade aí, é, né? É o melhor controlador desse mapa, né, XRM? Desse então, assim, mapa, pelo menos, né? É, não. O homem nesse mapa, ele é muito bom. O ultimate dele pra retake, pra tática, de defesa e ataque também é muito significativo. A Astra que eu tô começando a mudar um pouco minha concepção na Raven. Eu vi os caras controladores trazendo ela na Raven. E eu gostei muito da ideia de jogo, de deixar as nebulosas dela nascer ali naquela parte da madeira do Spike Side pra um jogador da defesa ficar segurando. Mas, de modo geral, a Ascent pede o Omen, Tichinha. Só lembrando, né, a gente tá falando muito de Masters e Champions. O VCT Pacífico já tem os três times. DRX, Paper X e T1. A T1 vai pro Masters e pro Champions aí, né, o time coreano. O VCT Meia já tem a Fnatic e nesse momento a Team Liquid está ganhando, então a Team Liquid está quase encaminhada também para ter a segunda vaga. E o Américas está na disputa da primeira vaga para o Masters agora. Beleza, então vamos pro mapa, vamos pro jogo. Primeiro mapa, a FURIA escolheu a Raven, que era ousadia, porque a Loud, né, tá invicta no mapa e tal. E a Loud escolhe a Ascent. Tá certo que a Loud é muito boa, mas a FURIA escolheu muitas vezes esse mapa na série. E precisa entrar de outro jeito agora. Aqui a FURIA, pra ainda ter uma chance de virar essa série. Vamos ver, porque o DG tá maroto. Acerta a pedrada, Lemo Aspas, acaba caindo. Na sequência pro Sadak, o Kalil segura o spray de Frenzy. E pega dois, ainda sobrevive. Dá muito dano, QCK chega somando. É, mas acaba caindo ali nas mãos do Twist, que tá sozinho. E o Mazin já chega somando também. Ponto da equipe da FURIA. Setupzinho de bait deu certo. Exatamente, agora a FURIA fez um setup de bait ali. O DG ainda pegou o primeiro, dashou. Ele não conseguiu, o dash dele não teve alcance suficiente pra sair. E o Kalil, pra mim, nome do round, dois abates, ainda pegou uma assistência. Então, joga bem demais a equipe da FURIA. E Bida e XRM, é o que nós falamos aqui no intervalo, né? É, a FURIA precisa aparecer, cara. Esse estilo agressivo da FURIA precisa voltar a aparecer. E pelo menos no pisto aí, já somaram muito rápido, trocaram uma ideia ali pra pegar os jogadores. Então, 1-0 e a Loud vem pra econômica. Vai pra round econômico, nada de tentar fazer igual a FURIA fez no jogo passado, né, de forçar, também não teve ponte de spike, não teve muita coisa pra ganhar seus créditos, vai se entregando ali, ih, acertou, hein? Nossa. Acertou, mas não derrubou, sabe se lá como. É, o Twist ficou ali com 54 de vida e continuou indo pra cima, né? O drone não viu ele, hein? Conseguiu então marotar a princípio, mas o alarmou boa, achou! E o DGzinho finaliza! Sai na vantagem de novo, first kill pro DG. E o DG finalizou antes do alarme bom estourar, né? Então ainda continua com aquela informação no meio, importante ali pra equipe da FURIA. O Les agora tenta chegar até esse alvo ultimamente. Ninguém contesta ele rapidamente, mas a FURIA ainda tem um setup pra tentar surpreender, né? Mas o Les consegue escapar. E agora sim, a Loud teve que quebrar ali o alarme bom pra fazer a aproximação. O Les continua sozinho pela garagem, mas a FURIA já tem uma noção, né? Já tem uma ideia do que tá acontecendo. Ainda assim, são apenas dois jogadores pra defender. Os outros três ainda preocupados com a raio, Aspas, aproveita, leva o MW na pedrada de xerife. E o QCK tá sozinho, Sadak encontrou mais uma pedrada no cara que tava chegando pra ajudar. QCK pega informação, né, tem um drone em cima dele, não consegue marcar. Agora o QCK que vai ter que buscar algum abate, tem que ganhar tempo ali pro companheiro chegar somando. Pelo menos isso ele já fez, ganhou tempo. E agora, um abate seria o ideal. Leva um, leva dois, ele quer mais! QCK! Se segura sozinho no fundo do bombe. E o Les contra dois. Sabe da posição e o QCK agora tá miado. Tá miado, pode ser varado ali, mas o Les não tem tanto tempo a perder. Tem que pegar Spike, chegou, encontrou. Mas o QCK jogou demais esse lance. Aí a Spike nem vai dar tempo de pegar, né? O Les perdeu o tempo ali pegando arma e o Mazin chegou somando. Cara, que round insano do QCK. Era o último homem ali na defesa era da Joy. FURIA. Ah, era Killjoy, desculpa. Achei que era o último homem. Não, você não sabe que tem o sotaque ou o acento? Como é que é? É Omen. Omen. É, entendeu? Tá. Então o QCK segurou muito bem, né? Depois de boas pedradas da Loud.
ele foi ali um guerreiro, porque se ele morre pro primeiro jogador, porque o cara cai no Spike Side, já dá um HS nele varado e ele conseguiu pegar esses abates, então respira a equipe da Fúria e a Loud vem com seu round bônus. Esse não é falso não, tá galera? Esse é o round bônus verdadeiro. Esse é o verdadeiro de verdade, né? Com o Odin no Kawanzinho, né? Nem todos os Sovas, né, trazem essa Odin no ataque. O Kawan tá se transformando em especialista, né? E é realmente muito poderosa essa arma nas mãos do Sova. Né, tanto de defesa quanto ataque, porque várias paredes, né, são feitas de papel praticamente. É verdade, né? O varado ali, ainda mais com os spots, acaba ficando facilitado. E aí um setup da Fúria um pouco mais pra frente, com o DG marotado ali no vinho, né? Jogando apenas de xerife, o Aspas vai encontrando o caminho ali pelo jardim. Entrando no walk, né? Sem gastar recurso, tranquilamente. Ué, ué. E o TP do Kali, o Aspas já tava de olho. Ele vai buscar o segundo, balança pra cima do MW. Ainda tem o DG maroto, hein? É, pode surpreender, mas o Kawan tá muito atento. Nossa! Olha, o Mazinho levou dois também. Aspas traz de volta três abates dele. Só que lá atrás tem um cara segurando a Spike com o Odin nas mãos. Deixaram o Odin pro DG. E agora, quem é que vai pra cima dele? É paranoia. Vamos ver, tem a paranoia do Twist, tem Smoke, tem todos os recursos. O QCK fica dentro da Smoke, passa por ele ali do outro lado, o Twist apertou o botão, o QCK já tá ligado, pode ficar de costas, olha o timing pra ele, QCK aparece no momento certo, e aí é o Aspas, acertou o HS, 4K, vai em busca do Ace, pra garantir o primeiro ponto da Loud, sabe da posição do DG, 14, 13 Nossa. Segundos, Aspas, gira, Aspas, Ace, e ponto da Loud, sai do zero na individualidade do seu duelista, 5K do Aspas. Cara, esse jogador é um absurdo, né? O Aspas, ele é muito, mas muito fora da média, é, pegou todos os abates, buscou jogo e finalizou o DG depois com 2 de HP. Sobre o time da Fúria, cara, é, nessa hora, quando o Aspas troca tiro com o QCK, o DG tinha que ter jogado, na minha opinião. Né, ele tinha que ter aparecido de Odin, assim, era o bônus, né? A Fúria poderia arriscar um pouquinho mais, mas ele ficou com mais medo de perder o round do que vontade de vencer. E aí, o Aspas, sempre ele, foi lá e fez esse roundzão aí. Acho que o DG falou, cara, que arma é essa? Nunca vi essa arma. Tem essa também, vida, tem essa também. Não tá acostumado a trabalhar com o Odin, tava com receio de fazer abertura de ângulo ali, possivelmente, né? Mas, cara, o Aspas, que não apareceu tanto no mapa passado, né? Teve ali seus momentos, teve seus brilhos, mas não tanto quando a gente tá acostumado, já chega nessa Ascent mostrando ali quem é o top 1 do campeonato em estatística. Pois é, cara, não dá pra brincar com o Final Boss. E agora ele já está ali, ó, de Ultimate, Tormenta de Aço, DGzinho cravado de Operator. Vamos ver quem que perde a paciência primeiro, né? O DG não tem por que ir pra cima. E aí ele já erra o disparo, mas pega informação. Aspas vai na caça, tem fragmento pelo caminho. A equipe da Loud começa a trabalhar nessa entrada e o Aspas vai buscando o jogo. Encontra o Mazinho pelo jardim. E aí o DG já não sabe pra onde mira. A Loud vem cercando, Kawanzinho faz a troca, o Twist pega mais um. Cai a casa, a Loud atropela o Spike A. O Spike Site A, perdão. E apenas o QCK agora contra 3. Parece que ele vai tentando se movimentar em direção ali às costas dos adversários, quem sabe fazer algum estrago não. Agora já toma outra decisão, vai pra casa, vai guardar ali, espaca porque a Loud conseguiu dominar esse round. Exatamente. Bida, a Fúria perdeu o timing de voltar pro Spike Site. Né? Quando o DG, ele dá o contato na região ali da varanda e ele recua, ainda tem um jogador meio que da Fúria avançado na A, acho que era o Kalil pegando informação, aí eles tentam voltar, e aí o Aspas, ele faz o que ele faz de melhor quando ele tá ultado, né? Ele vai buscar jogo, o Mazin perde o timing de ficar dentro da smoke pra eliminar o Aspas, ele fica fora, o Aspas pega o abate, aí a Fúria se vê numa situação de split, sim, onde o Aspas tá vindo por cima da A e os jogadores entrando varando e A, e aí você tá de Operator no Spike Site, amigão. Você vai pegar uma kill, mas a segunda é muito difícil. Então a única chance, vamos ver se... Olha aí, que QCK pegou primeiro. Será que vai dar mais algum dano? Não? Vai ficar por isso mesmo, então. 2x2, roundaço da Loud aí, splitando a varanda e colocando a Fúria na roda, né? Porque o DG, ó, agora, isso aí quebrou, ó. Matou, ninguém conseguiu segurar pro DG no Spike Site, região do céu. Ele pega um abate, mas é tradeado muito rápido. Então boa entrada aí da equipe da Loud. A gente
gente fala sobre os spots que não são quebrados, né? E geralmente, muitas vezes, o spot é feito em momento ruim, e aí você consegue quebrar ele tranquilamente e depois trocar tiro, né? Nesse caso aqui, o Cauãzinho fez o spot no momento certo. Não tinha como se preparar para defender esse spot ali. O DG tava de operator, o companheiro dele tava embaixo do céu, então acabou revelando o posicionamento, garantindo um abate tranquilaço aqui da Loud ali. E realmente confirma esse segundo ponto. 2x2 agora. E a Loud já pega, né? Capitaliza nos ultimate. O Less tem o seu confinamento muito cedo. O Twist pode também utilizar o salto das sombras para pegar informação. E o Sadak a um orb de talvez o ultimate, né, mais importante para abrir caminhos ali na nossa MD. É isso. O KCK também tem o seu, né? Acho que em termos ali de orbs, o pessoal tá bem parecido dos dois lados. Dois times próximos ali de terem quase praticamente todas as orbs, né? Todas as ults, perdão. Mas é isso, né? O momento agora da Loud é melhor, garante dois rounds seguidos. E a Fúria vem pra essa compra meio quebrada. Apenas o QCK ali de Vandal. Tem teto de novo em direção ao ponto A, de novo mostrando presença na varanda. Só que dessa vez a entrada principal parece que vai ser pelo ar. Né? Então tá tentando acostumar a Fúria de uma maneira Loud pra jogar de outra agora. E aí o fragmento ali, né? O Sadak pegou a informação, agora faz a popada, mas não vai querer pressionar ali o Mazin. Ele só faz a passagem, aperta o botão, fecha ali a porta e vai garantir um pouco mais de controle, mas tem ainda, como já deve imaginar, a Fúria, né? O Less ali pelas costas. O Less tá na varanda, enquanto o Mazin garante esse abate, vai dando a volta no mundo, o DGzinho ali ultado, o Less vai tomar essa paranoia, se esconde um pouquinho, não pode ajudar os companheiros mais alguns instantes. E a Fúria até tinha o time do QCK pra tentar jogar esse round, mas não acreditou no round, não acreditou no ponto, e a Loud aproveita. É, sabiam do Less, mas ele também sabia que seria pressionado. E aí, pega o segundo, olha o Less! 3 kills, ele vai buscar mais um! 4K, Less não brinca, faz ali o lurker perfeito e acaba com o round. XR, não entendi a decisão da Fúria de colocar esse confinamento. Foi tarde. É, assim, muito tarde mesmo, assim, mas... Cara, e o Less e nenhum recurso, né? Porque quando eles fazem a paranoia, ninguém vai checar o ângulo. Aí, beleza, aí eles tomam uma kill, aí o DG que tava indo costas, ele tem que voltar a varanda pra cobrir, pra pegar esse jogador. Aí, ó, o Sadak fala, o que vocês estão fazendo? Porque não fez sentido. A Fúria, não sei se tá nervosa, se é uma comunicação bagunçada, mas esse ultimate aí, ultimate do QCK, da Killjoy nesse mapa, é muito impactante, cara. Você não pode gastar ele dessa maneira num round meia compra, um jogador a menos, sem domínio de mapa, né? A Fúria me parece estar bem nervosa e a Loud se aproveita disso. Eu acho que teve um time de gastar, tava um 5 contra 4, tava numa situação interessante, posicionamento, mas aí quando eu falei que não tinha mais, não acreditaram no round, né? Eu não tava falando porque você caiu tarde, já era tarde de fazer esse ultimate, ele perdeu esse já espaço. Já parecia realmente que eles não iam mais jogar. Já tinha gastado a paranoia, como o Spaka falou, já tinha gastado um tempo ali a mais da equipe da Fúria do que realmente jogar o ponto, né? O DGzinho ia chegando nas costas, então parecia que eles poderiam fazer um estrago econômico, mas não garantiu o round. Então acho que talvez, tendo várias ideias aqui da Fúria, deve estar todo mundo falando, deve estar um pouco bagunçada a comunicação nesse momento e também... second guessing, né? Eu esqueci como é que é a termo em português, mas duvidando deles mesmos. Agora o cara saiu. Duvidando deles. Ele virou americano. Of course, my friend. Ele virou americano. Concordo, Vidão. Tô 100% subiu com a cabeça, você. Subiu a cabeça. Oh my God. Se eles ainda pegam o Less depois da paranoia, teria time ainda, mas não foi o que aconteceu. 3x2. E a Fúria pede a sua pausa e lá vem a Loud pra B, hein? Vamos ver, DG. Já teve informação, teve a chance de pegar o primeiro, acabou errando o disparo. O Sadak já vai encurtando, é o Cauã na ultimate, que tenta também punir e consegue levar o DG. Tira totalmente o conforto da equipe da Fúria do posicionamento, né? E domina o barco, a Loud, e não continua a progressão. Esperam agora, vai ter a porta fechada pelo Aspas aqui nos últimos instantes. O Less tem um confinamento pra garantir pra tirar os que tiver no fundo do ponto. Não vão ter chance. E o Kalil tenta sair com o TP, né? Gasta ali agora essa movimentação, escapa. Enquanto o Aspas tá no meio do pagode, escapando de todos os tiros. Vai ter muita gente do outro lado, ele tá esperando essa smoke ou também alguém avançar nela. E o Kalil já tá miado, né? O Aspas já troca ali o armamento, puxa a short pra jogar na curta distância. Enquanto isso, o Manito Sadak bota a spike no chão e a vantagem é muito grande pra Loud. É um round caro da Loud, né? Gastaram bons ultimates, né? Então agora vai ter que ser na raça, porque QCK levou o primeiro. E aí, bate X4, cai o Twist! É a chance que a Fúria queria. Passa a frente no número de jogadores enquanto o Cauã. Olha como ele usa o drone, todo o seu recurso drone. É, a vantagem que era grande já não é mais tão assim. O Cauã consegue no varado levar o QCK. Vamos ver a Fúria nessa batida. 3 contra 3.
pra tentar empatar novamente o jogo. Dois jogadores chegando pelo corredor, o Cauã tá muito miado. O Aspas vai tentando proteger ele, Cauãzinho ainda leva mais um, Sadak cai, Aspas cai também. E aí o Cauãzinho tá miado, mas... Não deu tempo. Não tem tempo! 3 kills, mas não é o suficiente. O ponto é da Loud. Você achava que dava, Tio? Eu acho que ele chega na Spike, dava, cara. Então, a animação se apareceu depois que ele chega na Spike, terminou. Dava, mas ele não tinha esse tempo de chegar na Spike. Eu acho que será? Foi muito em cima da risca. A gente pode fazer depois a matemática ali, fazendo replay. Meu amigo. Foi muito em cima da risca. Mas... A animação apareceu depois que ele já tinha desistido. Ou seja, ainda dava tempo dele ter clicado. O problema é isso que o Bida falou. Ele tinha que dar uns três passos, ele já tava na caixa verde. Ele tinha que dar uns 3 ou 4 passos, que era o que talvez não seria mais tempo. Eu tentaria, assim. Acho que ele desistiu muito cedo, antes de ver a animação do negócio. Bom, não saberemos agora, né? Mas nunca, né? Daqui a pouco a gente pode testar no replay, exatamente. Tá. Mas tá aí, cara, 4-2 e assim, DG puxou o Pereira pra aquele round e também não teve impacto, né? Tomou ultimate, tomou os dois ultimates, né? Do KO e do Sova. E a Loud faz o 4-2. E o Cauãzinho tava com 24 de vida e conseguiu levar dois jogadores pra ganhar esse tempo. Odin, necessário. Né, XZ? É, Odin do Cauã é absurdo. A Odin teve também o spot ali com o Drone. Na verdade, puto, olha, o Mazin apareceu, buscou o primeiro abate, mas aí tentou subir porque sem isso. Que isso? O Twist ficou confuso ali, né? O Twist ficou. O Twist tomou um HS do cara da escada e parece que foi da Odin do Cauã, cara. O que você tá tirando em mim, cara? A bala tava pegando nele quando deu o tick na cabeça dele, né? Ai, ai, sensacional por aí. Ali, o MW tomou também esse dano, ficou com 48 de vida, mas a Loud de novo, né, já tem um controle bem forte. Só um crime aqui, né, o Cauã podia usar a skin mais bonita da Odin, que é a skin Glitch Pop dourada. É bonita mesmo. É a Odin mais bonita que tem, eu vou falar pra ele no próximo jogo trocar. Fala, tio. Mas esse cara tá dando certo, eu não sei se é uma boa trocar não, viu? Não é skin. Ah, não? É o cara. Ah, sim. Vamos ver. O Les tá escondidinho, esperando algum recurso, exatamente. Meio clarão, perfeito, MW sem chance, mas DG na distância garante esse abate. A Loud quer caçar essa Operator e pode se complicar. E era o Modin que foi perdido naquele avanço. Mas o Twist garante a troca ali pelo menos e agora tenta escapar da explosão do Spike. Tá aí, cara, 5-2. Eu acho que talvez já cabe uma pausa tática da Fúria. Né, eles não estão conseguindo progredir, não estão conseguindo trocar muito tiro com a Loud. A Loud está tendo uma leitura de jogo muito fácil, né? Quando a Loud vai para os Spike Sites, dificilmente tem uma contestação da Fúria de pegar os abates, né? Porque até tem 2 ou 3 jogadores da Fúria cobrindo aquela região, mas os abates iniciais, assim como a gente falou bastante na Raven, tá indo muito para a equipe da Loud, né? Mas não, Fúria vai continuar, vai permanecer, então o DG tá com essa Operator, não conseguiu ter um impacto ainda significativo o DG. Vamos ver jogando nessa região de mapa agora na varanda, ver se ele consegue pegar uma kill. Você vai ter então essa movimentação, né? Loud está forte na A, né? Começa num padrãozinho dominando esse orb, enquanto o Les ele já tá avançando no meio. Ele já passou desse ponto que o DGzinho tentou avançar agora. Mas tem time lá, roubou, quebrou, lá roubou e quebra também o Twiz, então consegue sair na frente nesse round aí, equipe da Fúria. O que, que vale mais, um Twiz ou um Alarm Robô? Melhor aí pra equipe da Fúria, né? O DG garante então o first kill e vai tentar... Que isso? Nossa, calma, não é possível, que cara. Chato que ele tá com essa Odin, brincadeira, velho. Ele varou o Kalil embaixo do Spike Side pela Sim, caixa? Pulando pela na verde. Nossa, se bem que é uma posição que o Kalil faz muito, né? É, uma posição que todo mundo faz, que a Vanda não vara, mas tá de Odin. O Kalil, ele fica dando aquele pulinho com a Smoke do Homem naquele outro formato, né? Isso. Naquele plano que você consegue ver. Você fica batendo ver. A cabeça e não faz barulho. Exatamente. Né? Uhum. Só que a Odin vara ali, a Vanda que não vara. MW tá de Odin agora também, hein? É. O MW pegou essa Odin, né? Falou assim, um sol tá trazendo, tem que trazer no outro também. Vamos ver se... Eu acho que é muita característica do MW, né? Vamos ver se vai ter a possibilidade de fazer o estrago dele aqui, enquanto vem aqui da Loud dominando já esse Spike Side, consegue a passagem, né? Mesmo sem as smokes do Twist. Nossa, cara. Sadak, meu amigo, a Loud tá solta pra buscar a trocação e estraga um pouquinho os planos da equipe da Fúria, mas a Fúria, dessa vez, sem pestanejar, gasta o ultimate MW, vai garantir esse abate e deixar no 2x2. Ele é um pulo. É, o Aspas já tava muito próximo dele, errou o pulo e o Aspas não perdoa. E agora, Mazin contra 2. Ele errou o pulo não, cara. Não errou? Ele tem base. Então tá bom, mas de qualquer forma eliminado, de qualquer forma Mazin ainda tem a chance aqui de um clutch que parece complicado. Cauã já tá esperando ele de Odin ali no corredor. Ele correu, ele fugiu. Se ele entrasse com o Clarão, ele podia cegar muito o Cauã. Assim, bem que o Cauãzinho tá de Odin, ele ia segurar o dedo ali. E dificilmente o Mazin conseguiria passar. O Cauã fez um 4K, um ace, sei lá, no campeonato aqui já dessa forma. Mas verdade. Realmente teria
ainda uma chance de uma zinha, mas claro, ele não sabe exatamente o posicionamento do segundo jogador, né? O Aspas estava ali ainda avançado, o round fica pra Loud mais uma vez. Não, eu acho que ele tinha que ter ido pra esse round, cara. 1x2, tempo suficiente, ele tinha duas bang, a adaga pra pegar informação. Não sei, velho, é que assim, a gente assistiu uma Fúria ontem tão diferente dessa Fúria e a gente às vezes acha, pô, mas não tá conseguindo. Às vezes é a Loud mesmo, cara. Olha aqui, o replay. É um time muito absurdo, né? Então pegou o pixel do Kalil ali e olha isso, cara. O Sadak popou base e o DG tava de operator. Eu nem sei se o DG conseguiu dar um disparo ainda, porque foi tão rápido as duas balas que o Sadak deu que não teve muito o que fazer e a Fúria ainda não pede pausa tática, hein? A Fúria tá deixando o jogo seguir, aí o Carlão deve estar escutando os caras ali. Pausa tática do Carlão já? Cara, eu acho que não. Não teve no 4x2? Não, eu pedia no 4x2 e eles não pausaram. Até falei, ó, podia pausar, não, vai continuar, não sei. E agora, né, a gente viu de novo o replay ali do pulinho. Não sei exatamente o que ele tentou pular, porque não parece que tá pulando pra base também, não. Acho que ele pulou do meio do caminho só, de qualquer jeito. E agora a Loud chega de novo pra dominar essa região da A, pega o Orb de Ultimate no Sadak. E dessa vez, vão deixar ali o Aspas infiltrado, pelo que parece. Não, vamos continuar pra cá. Acho que eles vão tentar se reposicionar, jogar pela varanda alguma coisa, mas vai tentar terminar direto em direção a esse ponto da A, onde tem, né, o recurso da Killjoy que secar. Tem também o Kalil ainda, dessa vez sem estar pulando. Vamos ver a entrada. A Loud se agrupa e vem pra explosão, Nossa. Vem pro estouro. De novo o jogador ali atrás da caixa verde. A tentativa de varados, o Kalil já tá muito miado. Fez ali o fake TP, é o QCK quem pega a primeira kill, mas a resposta imediata de novo. A Fúria sai com a first kill e agora a torreta. Leva o Mazin, 4 contra 2. A torreta roubou o Fred, conseguiu garantir essa finalização e se não jogou naquele 1 contra 2 Mazin, esse 2 contra 4 dificilmente a Fúria deveria jogar, né? Um DG avançando agora, vai sendo atingido nos varados, tá de operator, que pode fazer muita diferença e agora com 1 de vida. Foi dada uma segunda chance ele de escapar, de fugir, de valorizar equipamento e a Loud, né, domina mais um round, 7x2. É, meu amigo, vamos para o 7x2, 1 de HP apenas, MW vai ficar vivo ainda. Ih, foi visto. Será que ele foi visto ou escutou? Acho que viu. Será? Deve não, ter visto, né? Não tem como escutar. É, não sei, algum outro jogador, sei lá, que tá vindo nas costas. O MW tava de walk, né? Então o Les de fato viu. E agora uma bala. O DG tá lá do fundo do Spike Site. Será que alguém vai varar ele ainda? Não, seria um desastre. DG não abre essa mira, DG. Aqui. A movimentação, olha lá, onde o DG se esconde o máximo. Ele colou na parede, né, que facilita acertar o varado, mas acabaram não tentando. Tá aí, cara, 7x2 e, assim, eu acho que a gente tem que começar, não. A gente já tá fazendo isso há muito tempo, mas a leitura de jogo que a Loud tem da Fúria é absurda, né? Absurda. O Kalil, ele não tá conseguindo jogar no Spike Site da A. É, a gente sabe que a Fúria, na parte defensiva, nessa região do Spike Site, joga muito no setup com o Kalil fazendo o pulinho, ele smoke, a paranoia e tudo mais. Ele ficou na caixa e tomou o fragmento. Depois ele voltou atrás ali pro Spike Site, ele tomou o spot. Ele tentou dar um fake TP, não conseguiu, e no final das contas ele morreu varado. Então, assim, é uma leitura de jogo absurda. E a Fúria, pelo que a gente tá vendo na defesa, não está conseguindo fazer nada para transpor essa leitura da Loud. Todas as entradas estão sendo muito impactantes, né? O Les tá com muita liberdade no meio. O Bida até falou um round que os jogadores da Loud tomam a adaga do KO do Mazin na A. E o Les puxa a faca e domina meio muito rápido. Então, assim, é uma Loud muito proativa e uma Fúria que tá tendo muitas, mas muitas dificuldades de conseguir entender, conseguir ler e, principalmente, cara, performar. Porque a Fúria venceu o Pistol, venceu aquele round lá e depois... Acabou. Não teve nenhum round, talvez o round do Mazin foi o round mais próximo, 1x2, de falar assim, do não, aspas, ó... aspas ali também, né? É, aquele do aspas, do bônus, vai, pode ser. É, mas, de maneira geral, a Fúria não oferece resistência, não tá conseguindo pegar os primeiros abates. O DG ainda tá ali com essa operator, mas tá sendo muito punido, né? Ele tá se movimentando bastante. Até quando pega o primeiro abate, tá perdendo. Exato. Então, assim, é difícil, cara. Vamos ver se com essa pausa tática, que, pelo menos na minha opinião, tinha que ter vindo mais cedo. Não tinha que ter vindo no 7x2. Acho que o Calão podia ter pausado mais cedo pra conversar com os caras. Mas tá aí. 7x2 e a Loud já tá chegando aqui num ponto de economia ali muito interessante. Esse jogo complicado com o da Fúria, mas agora parou, conversou, vai ter mais uma segunda oportunidade, enquanto o DGzinha tentava pescar pelo meio, mas Smoke atrapalha ele. E a Loud, né, parou a mira aqui na B. Dessa vez não sei se chegou, nem se pegou o Orb do Ultimate lá, acho que sim, né? Deve ter pego o Orb do Ultimate lá mais uma vez, né, como de praxe. E agora vão caminhando, vão se juntar pra fazer a passagem em direção a esse Spike Site. E o Ultimate do Sadak, então fica difícil ali pra equipe da Fúria poder contestar. É, o DG ficou ainda cravado ali, mas já tem também Cauãzinho com a Fúria do Caçador, dois jogadores pelo bombe. São três, na verdade, dois já foram de ralo. O QCK conseguiu levar o Sadak.
Mas já tem o Aspas dominando base, esperando pelo Mazin, que CK cai pro Les e cai a casa de novo. A entrada, nossa, e a mira do Aspas. Impressionante, a Laude atropela mais uma vez. Cara, nada dá certo pra Fúria e aí também as tomadas de decisões são bem, bizarras, cara, porque é o segundo round que o DG toma com o Operator Ultimate do Sadak, ele não consegue se movimentar. Então, chega no momento onde ele podia ter recuado base, ele recua pro Spike Site, vem o ultimate do Kalanzin no mesmo timing, ele é eliminado. Ele tinha que ter se escondido do drone, O DG, ele tem que, quando ele tá com a Operator e vem muito recurso nele, ele tem que correr, cara. Ele não vai conseguir dar três tiros sem mira no jogador, apesar de ele ser muito bom fazendo isso. Ele não tá tendo impacto no Operator, tá tentando buscar muito abate quando tem recurso ultimate do adversário e não tá sendo efetivo. 8-2 pra Loud. Vamos lá, 8-2 então. Tá difícil pra Fúria agora, ó. Mazin com a Vandal pra tentar fazer a diferença, pra tentar ser o herói. Não tinha fragmento ali pra tirar os caras do cantinho, eles estavam com uma paranoia, podia ter feito o estrago, podia ter feito a diferença. Talvez ele tenha gastado de início ali, né, pra atrapalhar a Loud, né, de dominar esse espaço. E a Loud de novo, né, vai lá, capitaliza nesse óbvio mais uma vez, então deixa a vantagem grande pra eles e a Fúria sem informação de resto do mapa. E aí o Les também é um ponto aí de ter novamente a sua ultimate. Pode ser uma ult forte para confirmar esse nono ponto aí para a Loud. Vamos ver qual que vai ser a ideia. Como você falou, chamaram a atenção de um lado, buscaram aquela orb e já estão rodando. E o Less vai trabalhando pelo meio, chama atenção, gasta ali. É para quebrar o alarmobô. Funcionando enxame, vai quebrar o alarmobô. Não tinha. Não tinha nesse caso, né? Nesse round aqui, tava sem. Mas essa era a ideia pelo jeito, né? Era exatamente isso. A gente vê poucas vezes as equipes fazendo isso, né? Não, tentando quebrar a recusa aqui, o Joy com o nono enxame da outra Killjoy, né? Mas tá acontecendo cada vez mais agora. Enquanto isso, o QCK teve ali a oportunidade de trocar um tiro, mas aí a drone percebeu onde ele tava, teve que se esconder, vinha as smokes, vinha a passagem tranquila da Loud, que escolhe aqui a dedo, né, pro Les plantar essa spike, ele planta escondida ela, diferente de algumas outras oportunidades, enquanto o Sadak garante esse abate pra abrir o caminho, mas ele toma muito dano. É 17 de vida ali pro Manito, mas o domínio já é gigantesco. E o Les, será que vai querer gastar ou não, né? O Aspas já vai se movimentando ali pelo corredor, a equipe da Fúria parece que já desistiu, não. Tá jogando muito pra trás, é um round quebrado, né? Não tem muito o que guardar por aqui, tem que ir pra cima. Estavam recuando, preferiram rodar pra chegar agora pelo mercado. O Twist fica ainda pela garagem, o tempo vai passando. E a Loud continua muito forte aqui no bomb. É, provavelmente a Fúria vai tentar se entregar pra Spike, tentar castigar um pouquinho a Loud ali nessa saída. Acerta bons disparos, Kalanzin corrige tudo. E o Mazin, ele tem que guardar mesmo. Tava ali com a sua Vandal, vai sobreviver até o final do round. Mas podia ter sido um round ainda melhor para a Fúria se ele tivesse aquele fragmento nesse início de round, né? É, aquela batida inicial da Fúria de não tentar impedir a Loud de fazer o domínio funcionou até a segunda parte, né? Faltou alguns recursos. Cara, último da primeira metade, 9-2. Uma Loud muito imponente, uma Loud jogando no seu nível de jogo máximo. É, muito atenta, fazendo as explosões no timing certo, trabalhando bem os recursos, né? E principalmente, a gente fala muito dessa ascensão da Fúria, mesmo na fase regular, perdendo 2-1, 3 jogos, que era o impacto que o DG tinha nessas partidas, cara. E especificamente nessa série, o DG não entrou. Ele não conseguiu ter o impacto e, cara, muito, mas muito por conta da Loud. E já vem, ó, tática rápida, será? Já vem na correria, sim, o DG se escondeu bem, ganhou espaço. A Loud ameaça, vai ser atropelo total. Mas eles têm ali, né, o Les, que possivelmente vai fazer seu ultimate ainda, né? Então, a equipe da Loud tá querendo segurar esse ultimate pra depois de entrar pra realmente sacramentar o ponto. Aí o DG foi exportado, já sabem da posição, e agora sim vem então o confinamento, mas pelo jeito é um fake aqui, só que olha a posição do QCK. A Loud já fez isso antes, olha, o QCK realmente pode bagunçar demais. Olha a posição do Sadak, ele ficou com a Spike. É a mesmo, né, fake? Encontrar os jogadores, garantindo os abates, QCK brilha demais! E o Aspas traz de volta, mas agora é Loud em apuros. É, em apuros, a vantagem é boa da Fúria. Melhora agora, porque o Kalil já levou o Sadak, a Spike tá no chão. É o Aspas contra 4. Foi ele quem pegou a kill ali pra cima do QCK. Vamos ver se ele consegue já garantir um Ace aqui nesse mapa. Vai ter que buscar outro, Bidão. Venceu o Ace Clutch, né? Pra dar o pontapé inicial da Loud, pra estragar ali a partida pra equipe da Fúria. A Fúria que espera, tá cravado o DGzinho. O Aspas tem que passar por ele. Não passará. Ponto da Fúria, 9-3.
9-3, eles ainda não tinham muita info, né? O MW tinha espotado base ali no final, mas tava todo mundo cravado. E temos mais um 9-3, Spacão, mais uma virada muito boa. Um ótimo avanço do QCK. Faltou muito disso, né, do time da FURIA. Pô, sim. A Loud tá parada, executando, fazendo alguma coisa numa ponta. Alguém tem que tomar essa iniciativa de pegar uma informação do outro lado do mapa, de tentar criar alguma coisa diferente pra surpreender. Porque se você ficar travado pro fundo do Spike Site, pro fundo de alguma marcação, você vai apanhar pro nível que a Loud tá jogando. São 13 kills pro Aspas, 12 pro Les, mais uma partidaça do Les até agora. Vem sendo um grande destaque, não, Les? Sim, o Les tá sendo um grande destaque, tá jogando bem demais. Eu acho que o que a gente pode falar também, Tisha, é um pouco em relação a, assim, a bala da FURIA não tá encaixando. Porque você falou, pô, faltou o QCK talvez avançar um pouco mais, faltou alguma coisa mais, digamos assim, ousada. Mas, de maneira geral, a FURIA, quando tentava jogar um pouco mais pra trás, respeitando a Loud, fazendo até um planejamento de setup defensivo pra pegar os ultimates, nada funcionava. A Loud fazia as entradas bem coordenadas, o DG, ele morreu em algumas situações de operator, cara, de jet, que, mais uma vez, cara, a gente vê o DG jogando de jet, ele é muito bom. Mas, em alguns momentos, ele tem que saber a hora de jogar pra trás, a hora de givar o Spike Side, porque a arma dele é muito importante. Então, por exemplo, os dois rounds que ele toma, que ele é eliminado com ultimate do Sadak, ultimate do Kamonzin, é o que a gente não vê acontecer com as outras jets. Sim. Quando tem esses ultimates, as outras jets já não dão, talvez, tanto primeiro contato. Cara, ele tomou o primeiro que ele tomou, o último Sadak, aí ele tá com o dash, ele não pode usar. Sim. Aí eu acho, ele vai sair correndo. Aí ele fica de walk esperando, aí vem o drone, ele fica de cara pro drone, ele toma o drone, aí não tem o que fazer. Foi, né? Isso. Então, essa confiança exacerbada que o DG tem com essa arma, cara, que faz com que ele, de fato, tome as decisões. Mas tá muito além do DG. É, de fato, um time da FURIA que tá sendo lido pela Loud. Né? Os varados que o Kalanzinho acertou no Kalil, ele pingou, cara. Ele pingou onde o Kalil fica pulando. Então, assim, aí quando o Kalil toma aquele varado, ele já tem que entender, cara, eu não posso jogar daqui. Ele joga dali várias vezes. Ele joga dali muitas vezes. E aí tem o trabalho da comissão técnica da Loud, de olhar as vozes da FURIA, de ver com questão de gosto, como cada jogador tem mais, se sente mais à vontade no mapa. E essa leitura tá perfeita, Tisha. A FURIA pegou, acho que talvez, o pior adversário que eles poderiam enfrentar de leitura de jogo. Sim. Porque a Loud faz isso muito bem, o Sadak tem uma mente gigante. Então, assim, vai ser difícil a segunda metade a FURIA voltar. Mas eu espero que volte, né? Porque nós estamos aqui pelo duelo brasileiro e seria muito bom ter três mapas, mas eu acho que tá difícil pra FURIA. A Loud já tá bem encaminhada nessa série. Não, tá bem complicado. Uma das coisas que eu sempre falei da Loud no mapa da Ascent é que a Loud, até no Lock-in, no Champions, a Loud não tinha um ataque tão bom e tinha uma defesa maravilhosa. No Champions foi isso, pra ser campeão mundial, cara, às vezes tomava, virava, sei lá, 8-5, 8-4 contra o time, 9-3 contra o time, aí vinha a defesa da Loud e macetava, os caras jogavam muito bem, tinham muita noção, o Astas puxava o Pereito e tudo dava certo. E aqui, você pensando que já tá um 9-3, não virou no ataque, a Loud vai pra defesa agora, né, pode até perder o pistol, que tá tranquilo, ainda tem muito jogo, muita vantagem pela frente, então é um momento realmente muito bom do time da Loud. Eu já achava difícil a Loud perder esse mapa, agora tá cada vez mais difícil, mas nós vamos voltar. Vamos pro jogo, vamos pra esse pistol XR Bida, porque o momento da FURIA não é bom e o da Loud é melhor impossível, né? A gente sabe também, né? Quem perder essa série aqui joga contra a NRG, né? Então pois na repescagem vai ser uma vida dura pros dois times. E por enquanto, né? A Loud que vai... Ó, a Loud tá devolveu o que a FURIA fez com eles no pistol, né? Deixou uma armadilha ali com dois jogadores, o Aspas por cima e o Sadak... Chama a atenção lá na frente, tenta pegar a informação que a FURIA ainda não dominou. Pois é, vamos ver, mano. Nossa, já tomou! Ai, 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 corre, manito! Joga tudo! Um de vida, vai ter que gastar todos os recursos disponíveis ali, né? No caso é só esse fragmento mesmo. Porque ele já sabe que a qualquer momento ele pode cair. Mas ele já vira um Sova por aqui, né? A Sova normalmente tá mais lá pelo meio, mais pela B, né? Acho que a FURIA faz essa leitura e o Sadak com um de vida, um maníaco aqui, o nosso manito tá lá buscando informação, entendendo que não tem ninguém pra ler. É, e a FURIA também entendeu rápido, começa a girar, o Aspas acelera, mas por enquanto o Les tá sozinho no bombe. É o momento da FURIA realmente atropelar. O Aspas encurta aqui pela Smoke, vem fragmento, tira ele da jogada. A FURIA corre pra cima do Les, que não dá cara ainda. Tá tentando entender, de onde que vem? Tá de short, chegou, pegou o primeiro! Mas é trocado e o Aspas também leva o seu. Tá com 12 de vida. Nossa, o Aspas, pelo jeito, pegou na Smoke ali. Será que ele teve visão? A gente não conseguiu ver, mas a vida dos jogadores da Loud tá muito baixa, né? A FURIA consegue botar essa Spike no chão. É um 4 contra 3, mas todo mundo alineado. Apenas o Twiz tem bastante vida. Vamos ver o Mazin na Smoke. Vai tentando surpreender. Será que alguém vai entrar aqui pra cima dele? Até agora não. Consegue surpreender ali por enquanto. Vem agora a chegada da Loud. Tenta atropelar. O Sadak busca o primeiro. Kalil!
traz de volta, busca três e deixa agora o MW pra encerrar, vence o segundo pisto aqui da Fúria. Cara, finalmente, né, a Fúria venceu esses dois pistos na sequência, Ascent 100% até aqui, jogando bem demais, assim... Eles deram muito dano no Sadak, e aí o DG saiu correndo, e o Sadak se aproximou pra assim, já que você tocou um de HP, pelo menos eu prefiro buscar uma informação do que morrer agachado no Spike Site, né? E nessa entrada, o Lesena pegou um jogador e o Kalil, três abates pra ele, que pistol fez o Kalil agora pra trazer esse round pra Fúria, então tem que acreditar. Fúria bem, vem bem armada, agora é a Loud, obviamente, tá de defesa, só o Les com aquela xerifona. Só vai ter realmente essa xerife, não vai ter sucesso. E ainda pega a informação do Twitch se posicionando, né? O Mano Sobril não abriu rápido o suficiente. A Loud sofre com mais um ataque. Faz a Fúria sangrar também. É, e o Twitch que não tá tão bem assim na partida. A Loud tá muito bem. Mas nesse mapa aqui o Twitch não tá batendo tanto, porque esse cara já consegue levar o Kawanzinho. Apesar de que agora essa kill do Twitch ele não teve nem muita chance, né? Porque o DG pegou na smoke. Detalhe, mas ainda tá com 5 de vida, tomou muito dano, o Aspas tentando avançar, mas tem jogador marotado! Não contava com essa, enquanto o QCK infiltrava na B e já garante mais um abate, basicamente levando o round pro da Fúria, só o Sadak ainda tentando fazer um abate ou outro, né? E vão conferir... Ai! Quase que não olhou, o MW tava desistindo já. É, aquele cantinho ali, né, pra conferir. Quinto ponto da Fúria, sem muita resistência, era econômico da Loud, então conseguiram vencer. Agora sim, cara, vamos ver a Fúria, porque... É, a Fúria precisava fazer, assim, um round anterior, alguns jogadores de pistola pra poder fazer uma compra mais forte, cara. Porque o placar pra Loud tá bem interessante. Então seria bom pra equipe da Fúria ter uma compra com 3 ou 4 Vandos aí, o Phantom, pra poder trocar tiro. Enquanto a Loud, de fato, vai pro seu round mais armado. E o Kawanzinho, mais uma vez ele, assim como foi no ataque, vai trazer essa Odin. E a Odin na defesa, a Bida no Spike Site da B é muito forte. Então a Fúria vai ter que tomar cuidado no domínio garagem. Conversa ali o maníaco da Odin, dando alguns disparos, tentando fazer alguém sangrar ali de início. Tem um spot também pra revelar. Não vai ter ninguém revelado por aqui, então continua a distância, né? O QCK dava alguns disparos, mas ele não consegue fazer o mesmo dano, né? Não consegue acertar o adversário. E aqui, Twiz estreifando, tem muita gente do outro lado. Ele já pega informação, ainda arrisca ali um varado. Mas ele já recua, já pega, né, a info que precisava. E a Loud tem 3 jogadores pra esse lado do mapa. Dash aqui, a entrada da Fúria já vai acontecendo, tenta se devolver ali a paranoia, o Twist pra ganhar um pouco de espaço, já chegou, o Aspas gastou o dash sem levar ninguém. E o Sadak é quem pega a primeira kill, o DGzinho não acerta, o Twist também não perdoa. E agora sim, Kalil consegue levar o Kawan, mas é um 4 contra 3, o Kalil tá com 2 de vida. E o Twist junto com o Aspas já derrubam mais 2 ali pelo gerador, apenas QCK contra 4. Vai ser pego de lado, Les finaliza e a Loud pontua agora sim nesse lado de defesa. Você vê como é diferente, né, a entrada, por exemplo, dos times de ataque. A Loud tava fazendo a adaga do Sadak mais pro Spike Side pra não deixar o Kalil poder jogar. E o Mazin, ele gasta a adaga dele no início do round, quando faz a entrada, o Twiz, ele faz a smoke entre a caixa e o gerador, faz paranoia, consegue se ganhar um pouco mais de tempo. Aí o DG abre mira nele, pega um abate, ajuda os jogadores que estão chegando no céu a somar muito esse smoke, né? Tampa uma área interessante, então 10-4, mais um armado da Fúria. O Kalil tem ultimate, mas aí é do Oma, né? Aí é situacional, não tem jeito, cara. Não, pior que o do Cypher, não. É bem mas, pior. Assim... Se você acha que o do Cypher é melhor que o homem, digita um. Não, eu vou dizer que é tão ruim. O Cypher ruim é melhor que o Woman? Com certeza. Não é, eu acho a do Cypher melhor que o Woman. Obrigado. Tá maluco. Ainda mais agora que tem 2 tick, nossa, né? Nossa, muito melhor. Nossa, ficou muito mais olha forte. Olha o chat mesmo, todo falando um. Tô vendo aqui. Olha o Les avançando e ele consegue destruir o QCK ali de início. Sai na frente lá de mais uma vez, mas a fila passou, hein? Paranoia, passou jardim, hein? Enquanto o Twiz e o Les entram em ação. O cara tá tentando muito, né? Tá igual o Otsuka que viu a Judge. Judge, Judge! Nossa, o Kawan e o Les acabam com o round. Essa paranoia foi muito bonita. O Twiz dentro da paranoia, o MW abriu de varanda ali com a cabeça tudo maluca, cara. Mas você viu o fuzil do Cypher? Ah, eu também não. Não vi. Cadê o Cypher nesse mapa aí, né? A gente tá falando ultimate, mas enfim, 11-5. É, a Fúria vai pro tudo ou nada agora. Na verdade, não. Eles vão fazer um half-buy. Alguns jogadores vão deixar uma graninha, outros vão comprar um pouco mais forte. Mas é a Loud, cara. Não tem jeito. É uma equipe que de fato, não perde, né, partidas contra equipes brasileiras. E a gente tá vendo isso mais uma vez. 11-5 com muita propriedade. Impressionante, né, cara? Que desempenho absurdo da Loud.
que, enfim, fez uma fase de grupos inteira excelente, né? Mas no finalzinho já estava classificado, perdeu para a NRG, a galera ficou meio assim na dúvida, cara, mas escondendo o jogo. Mais esquisito. Nossa senhora, os caras estão com muita mira, tá maluco? Aí foi sorte. Um pouco de sorte, um pouco de mira. E o Mazin responde ali, encurtando, rasgando para cima do Sadak. O Twiz já vai buscando esse contato também ali pelo bombe. Tem três jogadores, ele fica completamente cego. E o QCK leva ele. O Afas aparece por cima, é trocado pelo Kalil. Olha do X3, Kawanzin! Consegue quebrar a porta, garantiu o abate. Que choque fantástico também ele para tirar o Mazin de posição. Ele vai dronar. Tá sozinho, tomou o spot do drone, tenta correr, consegue recuar aqui e se reposiciona. Vai tentar fazer ali o bait na movimentação. Enquanto coloca lá o robô, já teve que se entregar ao jogador. A Spike tá lá atrás, a torreta atrapalha, ele tá de Stinger e o Kawan, nesse meio tempo, já desarmou. Ponto da Loud. É, meus amigos, match point, a Loud está a um pontinho. Exatamente, é. Masters point também para a Loud agora, então a um pontinho de garantir, de carimbar a sua vaga no Masters de Tóquio e também a sua volta aqui em Los Angeles para o Champions. É, então assim, tá jogando muito bem a Loud, cara. É um jogo onde a gente viu a Fúria em alguns rounds específicos mostrar um bom jogo de Valorant, mas de maneira geral, uma série de um time só. Só a Loud colocou as cartas na mesa, só a Loud conseguiu jogar de fato, ganhou rounds importantes. Então, tá aí, tudo pra fechar o jogo. Trocação rápida, essa daqui tentou ruxar, acabou caindo, Twiz traz de volta, fala que ele tá ruim, Zezinho. É, agora eu vou falar que ele tá bem demais! Twiz! 4K e vai pro Ace! Twiz! Uma máquina! A Loud! Fecha o mapa, fecha a série! Vai, Tutu, recebe os abraços ali do Sadak. Que partida, que desempenho, que vitória expressiva da Loud. É isso, comemora, torcedor da Loud. A Loud está no Masters de Tóquio. A Loud está no Champions em agosto também. Aqui em Los Angeles vai ter muita Loud internacionalmente esse ano. E a Fúria ainda está viva. A Fúria ainda tem as suas chances, vai para a chave da repescagem e ainda pode disputar essa vaga tanto para o Masters quanto para o Champions. Pode disputar o título do VCT Américas, claro, né? Não está eliminada. Mas o momento é inteiro da Loud. O que jogou esse time, dois mapas bem controlados, bem lidos. Não teve nenhum momento, Pacão, que a gente viu e falou assim, cara, esse é o momento da Fúria no jogo. Sim. A Fúria tá bem, a Fúria tá lenta, não sei o que, tá não sei o que lá. Não, não teve esse momento, foi só a Loud. É, a Loud não deixou praticamente a Fúria jogar, cara. Foi um absurdo, né? A Fúria ainda, a gente falou, um time agressivo, é um time que busca jogo, mas parece que faltou tudo isso, né? Tudo que a Fúria, que levou a Fúria aos playoffs, eles não fizeram aqui nessa série contra a Loud, né? Faltou muita bala também, a bala encaixou muito mais pro lado da Loud, mas de maneira geral, é, a gente sempre que vê um time brasileiro bem, né? A Fúria tal, quando vai jogar contra a Loud, a gente se hype um pouco. Pô, a Fúria pode chegar e aí a gente tem um grande choque de realidade, né, cara? Pra ver como a Loud ainda é uma equipe que sobra nos campeonatos, né? Principalmente aqui no VCT Américas, não é à toa que vieram aí com seed 1 nesses playoffs e mostraram isso mais uma vez. Cara, comemoraram demais, né? O Sadak saindo ali da mesa, dando, pulando, abraçando, porque sabe a importância que foi esse jogo para o resto do ano, o planejamento de uma equipe. Esse é o tipo de jogo que você fala, pronto, planejamento completo. A gente está nos melhores campeonatos, está nos principais campeonatos. É para isso que a gente montou o time. E vale falar, né? A Loud do começo do ano, pegando dois novatos, o Kawanzinho e o Twiz, pouquíssima experiência. Planejamento completo, primeira parte do planejamento. Lógico, né? Porque o planejamento é levantar os troféus. Exatamente, chegou até aqui, agora por que não, né, levantar mais um troféu do Masters, o Champions, né? E tá tudo verde aqui em Los Angeles, hein? É isso, então faz aquela foto final. Tá aí o time da Loud, o Sadak vai brincando também, né? Momento ideal aí pra comemorar do lado do time da Loud. E a Fúria vai ficando na chave inferior. A Fúria agora espera o perdedor da próxima partida. Sim. Né? É, não, na verdade a Fúria pega a NRG. Já era. E aí Cloud9 e EG lá na frente. Né? Mas é isso. Seguinte, valeu XR. Vai descansar. Valeu, Pacão. Vai embora. Valeu, cara. Fica comigo, Pacão. Vamos ficar junto. A gente fica aqui. Melão, Lete, temos o primeiro time no Masters e no Tóquio. É Loud. No Masters do Champions. E é nosso! É nosso! Vai, Brasil! Cara, eu estou agradecendo. Graças a Deus nasci em Brasil, porque essa Loud está assustadora, Letícia. Assustadora. É, os últimos 4 mapas dos caras foi 13-7, 13-5, 13-4, 13-5.
absurdo. Tudo bem que assim, a história se repetiu. A FURIA realmente se mostrou um time que, contra a Loud, sente muito. Ou é a Loud que não deixa os caras... É bizarro, Led. Cara, não... Pelão, se fosse esse o argumento, a FURIA não teria feito tantos mapas bons contra outros times muito bons. Sim. Viu? Contra a Energy foi um detalhe, a derrota. Quase ganhou da Fnatic. E a Energy ganhou da Loud depois. Né? Assim, a Loud tomou um salve muito maior da Energy do que a FURIA. A FURIA quase ganhou da Energy. Exatamente. Então, assim, eu acho que o problema é a Loud. O Nemesis, o grande problema aí que enfrenta no momento a FURIA é enfrentar esse time da Loud. Parece que alguma coisa acontece ali quando a Pantera, como você falou lá, você brincou nos bastidores, vê o triângulo verde. Eu vi um tweet, como pode a Pantera se assustar com o triângulo verde. É isso. Pra mim, tem muito dessa característica emocional, né? A FURIA é um time que a gente já viu sentir outras vezes. Em momentos que vai enfrentar grandes equipes, às vezes, né, tem um round ou outro perdido. Ainda é um time que luta bastante, né? Contra a Leviathan, cara, aquela Pearl nos limites. Contra a NRG, contra a Sentinels, né, se não me engano, também foi nos limites ali a Bind. Então, assim, é um time que briga demais, vai até o fim, não se dá por vencido, mas aqui alguma coisa acontece, cara. Pra mim, se eu for falar aqui de fora, sem saber, claro, o que acontece lá dentro do time, o que tá rolando, né? Sem conversar com o Carlão, sem nada. Eu diria que parece algo realmente mais psicológico, mais emocional. A gente sabe que o time é capaz de mostrar mais do que isso. Claro, a Loud é um time absurdo, um time que merecia muito garantir essa vaga, garantiu. Teve um crescimento, né? A Loud ainda deu um step up. Né? A Loud realmente estava, pelo visto, estava escondendo tática, né? Guardou o melhor pro final. Você tá maluco. Mas é um time que historicamente também sempre cresceu nesse momento e cresceu contra outros times do Brasil. Teve um tropeço ali contra o MIBR, perdeu um mapinha, né? No caso, a Lotus. Mas ainda assim, acho que não significa... Era um momento bem no início do campeonato, hoje em dia já mudou bastante Literalmente estranha. Exatamente, o time já tá muito diferente. Então assim, eu tenho muita certeza de que essa Loud lá no Masters, lá no Champions, vai representar muito bem a gente, que nossa, os caras têm um nível absurdo, os meninos novos também estão clicando ainda muito bem, né? A gente não tá dependendo, né? Acho que essa resposta sobre aspas dependência ficou bem clara que não, a gente não depende só... Do aspas, a gente tinha um primeiro mapa, cara. O quanto Les, Kawan, Sadak brilharam bastante. Então vamos ver os números desse segundo mapa, desse 13-5. As Killjoys brilharam. O que o Les jogou hoje foi sacanagem. O menino tá bem demais de novo ali. O pior dos números da Loud ainda jogou demais, que foi o Kawanzinho. Pro lado da FURIA, QCK e Mazin, né? No primeiro mapa foi o Muzera. Mas assim, ainda estou muito confiante com a FURIA. Uhum. Pra essa, assim, se der a lógica no próximo jogo, que vai ser Cloud9 EG e a EG cair pra chave inferior, a FURIA, pra mim, vai ter o jogo mais difícil logo amanhã contra a Energy. E assim, de novo, é possível vencer dos caras. Eles quase venceram dos caras na oitava rodada, né? Foi... na sétima rodada. Foi aquele 13-11 da virada, né? Que eles tomaram na Bind. Depois venceram a Raven na Pearl, aí a Pearl foi... Dava pra ter sido 2-0. Dava legal. E tá aí mais números dos destaques de cada time, das Killjoys. E por fim, de novo, hein, a FURIA. No primeiro mapa também tinha tido umas mais first kills, né? Do que de pontos no placar. Mostrando como a Loud realmente tá conseguindo jogar até na desvantagem. E na primeira metade dos 8 rounds colocou esse Spike no chão, venceu todos a Loud. Foram vários rounds no detalhe nessa Ascent, né? Momento que a gente viu ali o Aspas ganhando quando a gente tava de Odin em mãos. Então teve realmente muitos rounds em detalhes, a FURIA realmente não veio pra jogo. Mas eu tenho fé que a FURIA contra a NA vai crescer muito, Melão. Porque já mostrou isso, você falou, né? Sim. Da Energy foi no detalhe, da EG também já ganhou, então... Agora é o momento da FURIA resetar um pouquinho o mental, principalmente não, o Carlão trocar essa ideia com os meninos... Conan, né, que é sempre também um grande apoio pro restante. Tem que colocar... Cabeça erguida e colocar os pés no chão, cara. O campeonato não acabou, tem muita coisa pela frente. E a gente sabia que a Loud era a favorita nesse confronto. Tem como. E ó, Tixi Spaca tá com o nosso capitão. Pergunta pra ele como é que fala capitão em espanhol, que eu não sei, Tixi, é pra aprender pra próxima. Não sei, é que sim. É que ele sim. Sabe falar, ele tá te ouvindo agora, Melão. Não sei, não falo espanhol, brasileiro. Eu brasileiro. Só fala brasileiro. Só falo brasileiro. É isso, então, Sadak, primeiramente, cara, parabéns pela vitória. Obrigado. Super importante, a gente fala que não era só uma vitória pra aquecer a Américas, pô, valia a vaga no Masters, no Champions, é o planejamento de vocês. Sim, sim, sim. Funcionando. Como é que você tá se sentindo agora aqui? Muito feliz. Um primeiro passo. Não, pra mim, cara, ter chegado para aqui
com esse time, time novo, reformulado, reestruturado, e a gente atingir a vaga na Champions, que era o que toca, a gente queria, não estávamos nem pensando no Tóquio, estávamos pensando na Champions. Aí quando falaram que basicamente são os dois juntos, deu mais hype, mais vontade de jogar e deu nisso, então, muito feliz. Boa. Manito, eu queria falar um pouco em relação à partida de modo geral, porque foi um jogo onde nós casters aqui, a gente imaginava que vocês eram favoritos, mas foi um jogo muito rápido. E eu quero perguntar um pouco do seu sentimento dessa partida contra a Fúria, porque a Fúria sempre foi um time muito agressivo, um time que buscou o jogo, e esse jogo contra vocês, eles jogaram extremamente para trás. Eles não buscaram tanto jogo. Você se surpreendeu, digamos assim, com esse estilo de jogo, ou vocês acham que eles se prepararam especificamente para enfrentar vocês e tiraram, talvez, um dos melhores poderes de fogo dessa equipe? Cara, é realmente difícil falar porque o time estava muito entrosado. A gente, por exemplo, não sei se vocês viram no Piston, simplesmente a gente ficou parado. Sim. Que eles vieram até nós, então o nosso planejamento tático foi muito bom contra eles. A gente sabia que é um time agressivo, que gosta de fazer coisas agressivas. A gente sabe como jogar contra a nossa composição na Heaven também. Sim. Sabemos a brecha que ela tem, então sabemos como abusar. E basicamente, realmente deu tudo certo, né? Os meninos estavam com muita mira também, estavam com muita mira. E quando dá tudo certo, não tem o que fazer, né? Manito, pré-NRG, vocês estavam sofrendo pra ganhar. Perde o primeiro mapa, segundo mapa no, na, sabe, dificuldade. Aí o terceiro mapa às vezes era mais fácil e tal. NRG, vocês perderam. E aí, Leviatã foi de boa, rápido. Fúria, mais uma série de boa, rápido. O que mudou do pré-Leviatã pro pós-Leviatã NRG? Sim. Cara, eu acho que o que realmente mudou foi como... Sabe, às vezes você precisa ser esse aperto, sabe? Uhum. Precisa perder. Perder eu acho muito importante, realmente, porque te deixa o time em check, sabe? Como que faz o que se chama ego check, entendeu? A gente não é os melhores. Tem gente que está tentando ganhar, vamos continuar se esforçando, vamos continuando o nosso melhor. Então isso nos fez voltar com muita mais vontade e a gente apertar a W e rezar para Deus que matemos o cara. Trocar tiro. Mas falando sobre draft, sobre mapas em si, né? Cara, vocês começaram o ano muito em Pearl, em Split. Sim. Aí foram se adaptando, agora Raven e Ascent está aparecendo mais. Como é que você viu esse draft? Ficou feliz? Ficou satisfeito? Tinha uma bind ainda que nós não vimos vocês jogarem. É verdade. Cara, a gente fez isso de propósito, tem muitas vezes já quando estivemos garantidos para os playoffs, a gente decidiu manter um pouco os picks e bans, porque queríamos que não tenham tanta leitura em nós, e já chegando no finalzinho, a gente, por exemplo, contra o jogo da Leviathan, a gente treinou esses picks e bans novos, esse jogo contra a Fúria, a gente fez o que queria fazer nos picks e bans, então estávamos bem, é realmente o que a gente queria, e é isso, realmente os picks e bans mudamos de propósito e mantivemos de propósito também. Boa. Tem mais alguma, Spacão? A pergunta é do próximo jogo, né? Falar isso. Vai chegar aí Cloud9 contra EG, Manito. Vocês enfrentaram as duas equipes. Foram dois adversários difíceis. A EG, sim, sim, foi por muito pouco. Vocês acabaram não perdendo a série. Muito pouco, 3x0. Expectativa, aquele 2x0. Podia ter sido um 2x0, né? Sim, sim. De modo geral, mas expectativa para esse jogo, preferência de adversário. Eu acho que a gente já falou isso várias vezes. Você é um cara que não tem muito essa preferência, mas qual a expectativa desse jogo, cara, pra você? Cara, dado que chegamos até aqui na sorte, eu acho que gostaria de jogar contra a Cloud9. Eu acho que gostaria de jogar contra a Cloud9, mas ao mesmo tempo o EG evoluiu durante toda essa, não os playoffs, a fase regular, foi incrível. Então eu gostaria de jogar contra eles de novo, gostaria de jogar contra eles que estão agora a flor de pele, estão matando todo mundo, devemos estar jogando muito bem. Então para mim os dois é incrível. Boa. Manito, valeu. Parabéns, valeu, de novo. Mais uma vez. Boa sorte na chave superior, na final da chave superior. É isso, Melolete, esse é o Manito. Esse vai viajar, hein? Vai pra Tóquio, volta pra cá. Arigato, arigato. Ah, já tá aprendendo japonês. Traz uma lembrancinha pra gente, pô. Por favor, Manito. Meu sorriso. Tá bom, tá ótimo. Seu sorriso é tudo que eu preciso. É com vocês aí no Brasil. É, não esquece de você trazer nossa lembrancinha aí de Los Angeles, viu? Então aí o Manito já precisa de um passaporte novo. Né, beleza, tá muito, né? Carimbado, eu também queria... O que eu tô ansioso pra ver esse rematch é entre Cloud9 e Loud. Vamos ver, os né? Caras, vamos ver. Os caras farparam nós, né, Melão? Tem que lembrar, os caras deram uma farpada ali, falaram que na Ascent seria diferente. Que os caras são legal, mas, né? Mas, enfim, radiante da série, não tem como o menino Leslet, que agora, olha que coisa bonita, olha só. Olha chique, só, chique demais. Sim, radiante, o menino Les... Jogou muito os dois mapas, uma pontuação média de combate 313. 21 abates em média. Que surreal, velho. Que surreal esses números.
Surreal, Leti. Surreal. Ainda mais pra função que ele faz. Você pega um duelista, um iniciador, vai ter números altos. Mas, cara, pegar um sentinela, pegar um cara que faz Viper, que faz Killjoy, com os números dele, é simplesmente absurdo, é surreal o impacto que o Les tem nesses rounds que o time precisa. A gente falou muito do Aspas, né? Hoje a gente sempre fala do Aspas, mas tem um cara que tá sempre ali do lado, né? É o Les e... Les is more. Os ex-crianças, né? Não dá pra chamar campeão mundial de criança, mas tá aí o Les, que já tá aí forjando mais um capitão. E agora é isso. Bora pro intervalo, que na sequência, Cloud9 e EG, pra gente descobrir quem que vai enfrentar a Loud na sexta-feira. Não sai daí que a gente volta já.